Eu quero ver se vocês também sabem tocar uma marcha, né? Porque até agora só tocaram valsa, agora eu quero ver o desafio aí, agora. Não sei se treinaram ou não treinaram, mas... Por aí que pega pesado, né, Duda? É, não. Marcha, se tocar valsa, até eu sei tocar assim. Tá bom, pra cá, vamos fazer a marcha agora. Então vamos fazer o seguinte, vamos trazer sucesso no nosso primeiro CD, o Mandônio a Quatro Mãos. Na verdade, essa música a gente fez especialmente para tocar em dois Limbo de Não Top. Mandar um abraço pro nosso amigo Ian Smato, na verdade não é meu, um abraço também. Sim, abraço. Nosso amigo Bart, e Nayá, um abraço também. E vamos fazer então para vocês uma marchinha, desafiando o Tuta então. Vamos ver se o Tuta libera um chope depois, né? É, vou tentar.